Mostra o que você tem pra fazer, porque eu tenho que ir embora, eu tô atrasada. Não, meu amor, não vai embora não, que você vai dar uma aula de samba pra gente. Hã? João, samba, por favor. Você... Como é que é? Presta atenção, olha aqui. Ó, um, dois. Um, dois. Sacode o cabelo. Sacode. Girou. Vamos lá. Tô pronta. Pedi pra parar, parou. Tô aqui. Eu tenho 15, gente, tô muito atrasada, tá? Mas eu volto. Nota 10, viu? 10? Tá, você vendo? Gostou mesmo? Pra evolução ou pra harmonia? Não, pra escala Richard mesmo. Ai! Presta atenção. É isso que tio Ferdinando faz, tá? Cuidado com ele, tá? De quem é esse garoto? É filho de quem esse garoto tá andando? Quem é mãe e pai dessa criança? Ô, Tereza, esse aí é Valdinho, filho de Valdo. Ai! Viado!